A posição dele é 14 metros. Então a posição inicial corresponde a 14 metros. Já para encontrar a velocidade, você vai usar a definição de velocidade, que é ΔS sobre ΔT, onde o ΔS é a posição final menos a posição inicial e o ΔT é o tempo final menos o tempo inicial. Olhando para a tabela, nós temos que a posição final corresponde a 32 metros. E a posição inicial, 14 metros. Então vai ficar a velocidade igual a 32 menos 14. O tempo final é 9 e o tempo inicial é 0. Então vai ficar 9 menos 0 embaixo. Então 32 menos 14 dá 18 e 9 menos 0 dá 9. Então a velocidade vai ficar 18 dividido por 9, que dá 2 metros por segundo. A letra B está perguntando se o movimento é progressivo ou retrógrado. Com uma velocidade deu positiva, então o movimento é progressivo, pois a velocidade é positiva. Se fosse negativa, seria retrógrado. Na letra C, a questão está perguntando a função horária. Então, a função horária é aquela do sorvete, S igual a SO mais VT, onde você precisa saber a posição inicial e a velocidade. Então, a posição inicial foi 14 metros. E a velocidade 2 metros por segundo. Então a função vai ficar S igual a 14 mais 2T, onde as unidades estão em metros e em segundos.